E não para de chegar seguidores, pessoal. Olha o tanto de seguidores aqui, beleza? Recomendo demais, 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 demais. Senhor Jesus, na tua presença eu entro agora, pois eu vou iniciar mais um vídeo pro meu canal ensinando cada um que me assiste a crescer no Instagram. Abençoa cada lar, cada família, cada pessoa que me ouve e me escuta. Em nome de Jesus, dá cura e realiza sonhos. Amém. E aí, pessoal? Tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. Talvez você possa estar pensando que eu estou gravando vídeo desanimado, mas não, pessoal. Eu tirei dois dentes e eu não poderia estar gravando esse vídeo. O doutor falou, não é para gravar vídeo. Mas, pessoal, como eu tenho compromisso com vocês de postar toda terça, vou gravar do mesmo jeito, beleza? Mesmo falando bem devagarzinho, mas vai ter vídeo novo pra vocês. Você que caiu aqui de paraquedas, você que tava assistindo algum vídeo qualquer e do nada caiu aqui. Sejam todos bem-vindos, eu sou o Brancomedy e eu trago vídeo nesse canal terça, quinta e sábado, ensinando vocês a crescer bastante no Instagram. Eu quero convidar desde já você que é novo a se inscrever aqui no canal clicando no botãozinho vermelho escrito inscrever-se. Não esquece de ativar o sininho da campainha para receber notificação dos vídeos novos. E pessoal, deixe o seu like que é muito importante para o crescimento desse canal. E não esquece de assistir os vídeos anteriores, porque lá eu tô falando melhor, beleza? Aqui eu tô com gases na boca porque tá sangrando bastante, beleza? Pessoal, não esquece de entrar no grupo do canal no WhatsApp. Os links dos três grupos estão no primeiro comentário fixado. Hoje, como eu tô desse jeito aqui, eu não vou conseguir mandar os salves do vídeo anterior. Mas se você quer salve no próximo vídeo, comenta aqui embaixo aqui, ó. Hashtag manda salve e coloca o seu Instagram, beleza? Que eu vou divulgar 5 pessoas e quem sabe você consiga ganhar bastante seguidor. Agora, pro vídeo não ficar muito grande, como eu tô meio debilitado, bora logo pro que interessa. Tamo junto, é nóis. Bom, pessoal, acabei de entrar na tela do meu celular, vocês estão vendo aí? E o método de hoje é esse daqui, beleza? Pra não ficar sem vídeo e como esse método tá atualizado, resolvi trazer ele novamente. Pessoal, tá cheio de ponto, tudo sangrando que tô sentindo gosto, mas eu não posso ficar sem postar vídeo pra vocês. Primeira coisa que eu vou fazer, eu vou entrar aqui, ó. Lembrando, assista ao final e entra com conta fake. Lá em cima você clica no inglês, já tá. Aqui você clica login via Instagram. Ok. Pessoal, provavelmente a tela some aí por segurança do aplicativo, beleza? Mas eu vou pôr uma conta fake aqui, ó. BillyFF.12. Se por acaso estiver mostrando, eu vou tirar aqui, mas se não tiver, já vai assim mesmo. Luquinhas 2019. Errei. Prontinho, pessoal. Tá entrando aí, vocês estão vendo. Vou arrumar aqui o tripézinho rapidinho a câmera. Prontinho. Esse método aqui não tem muito segredo. Clicou na moedinha, já vai subir pra 22 lá em cima, lá, ó, tá vendo? Ó. Clicou de novo. Clicou de novo. Eu não vou pegar muita moeda pro vídeo não ficar muito grande. Mas é só você fazer a mesma coisa que eu fiz aqui, que eu tenho certeza que você vai crescer muito em uma semana. Lembrando que se sua conta for bloqueada, é só você entrar em outra. Vou te ensinar aqui, ó. Eu tô logado numa conta só, a do Billy, que vocês estão vendo. Mas se você clicar aqui, ó, Switch Account. Você pode adicionar mais conta clicando aqui, ó, ADD New Account, beleza? Mas não vou adicionar não, porque... Branco, eu não gosto de ficar clicando. O que que você me indica fazer? Fica aqui, ó, no autofollow. Não precisa mais clicar, vai pegar sozinho. Branco, assim bloqueia rápido. O que que você me indica fazer? Clica no anti-block e ativa. A cada 10 segundos... Vai seguir uma pessoa sem você tocar na tela, ó. Tá vendo aí? Seguiu mais uma. Agora minha conta foi bloqueada, porque ela já estava bloqueada há um bom tempo. Beleza? Eu sempre uso ela, não tenho outra. Ó, tá bloqueada ela, beleza? Mas você pode adicionar mais conta fazendo isso, ou se por acaso a sua conta estiver bloqueada, você sai entre outra. Lembrando, o problema não está no aplicativo, o problema está na minha conta que está bloqueada, a do Bid, beleza? Branco, eu entrei com uma conta fake, eu quero mandar seguidor na minha conta verdadeira, como eu faço?
Primeira coisa que eu vou ensinar vocês, eu já vou entrar direto na conta que eu vou ganhar os seguidores. Lembrando, eu indico você assistir os vídeos anteriores porque os métodos são impecáveis. O último seguidor foi às 6 horas, beleza? O Kelvin96. 48.4, tá ótimo, bastante seguidor nessa conta. Às 6 horas foi o último. Aí você entra no aplicar. Você vai vir aqui em menu, na terceira opção de lá. Terceira opção de cima para baixo, ó, Switch Account, Track Others e Other for Others. Other for Others. Calma aí, a minha conta tá bloqueada, então saiu sozinho. Vou entrar de novo aqui rapidinho. Entrou. Menu, Other for Other. Pronto. Agora eu vou colocar aqui, ó, canal do Branco.20k. Aqui você coloca a conta de quem você quer ganhar seguidor. Da sua empresa, da sua loja, da sua namorada, da sua tia. Quem você quiser mandar seguidor. Quer fazer uma surpresa para um amigo? Coloca também. Colocou, clicou na fotinha. Pronto. Aqui você arrasta, ó. A quantidade de seguidores é o dobro, beleza? 20 moedas, 10 seguidores. 50 moedas, 25 seguidores. 100 moedas, 50 seguidores. E é muito fácil pegar moeda. Eu não consegui muito porque, como eu disse, a minha conta já estava bloqueada. Lembrando que se você pede 10 seguidores, você não ganha 10. Você ganha cerca de 15 a 20. Ganha sempre mais. Vou mandar 17 aqui, ó. Submit order. Pronto, já descontou minhas moedinhas lá em cima. Se você chegou até essa parte do vídeo, comenta aí hashtag dente, beleza? Arranquei meu dente, os dois dentes do siso de cima, daqui e daqui. Então só pra me saber que você chegou até o final do vídeo, comenta hashtag dente. Sei nem se vocês estão me ouvindo, talvez eu esteja falando muito baixo. Vamos ver lá se já chegou algum seguidor. Já chegou dois, beleza? O Oziel e o Ra, e a Raha. Já chegou mais dois, beleza? O Doa e o Achá. Já chegou mais três, beleza? Método de verdade, pessoal. Não cortei o vídeo, ó. Tá chegando mesmo, beleza? Pessoal, vou esperar passar dois minutinhos e já volto com vocês só pra nós ver se vai chegar todos de uma vez só. Ah, não. Vou nem cortar, pessoal. Ó, já chegou bastante aqui, ó. Pedi 17. Chegou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, 13, 14. Bom, pessoal, olha o tanto de seguidores que chegou aqui rapidinho, pessoal. Olha o tanto de seguidores que chegou aqui em questão de 20 segundinhos. E não para de chegar seguidores, pessoal. Olha o tanto de seguidores aqui, beleza? Recomendo demais, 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 demais. Link desse método tá na descrição, no primeiro comentário. E se você tiver pressa e quiser comprar seguidores brasileiros com reposição, primeiro comentário fixado, eles vendem seguidor, beleza? Tamo junto. Subiu pra 4.48.5. Tamo junto, até o próximo vídeo. Um beijo, é nóis. Eu peço desculpa por estar falando assim. Fui.